agradecer primeiramente a Deus, segundo a Invasão Corintiana aí, juntamente com o nosso clube Corinthians, pelo evento. Tem que pedir música agora? Ah, vou pedir uma do Sorriso Maroto, então é a diferença, né? Pode tocar aí, tá? Agradecer a gente, Invasão Corintiana. A gente gosta de jogar bola, é sempre uma oportunidade única estar aqui. Também aqui presente, na presença dos meus filhos, minha filha, minha esposa. Tá de parabéns. Vai, Corinthians! Gostaria de agradecer a Deus a oportunidade, a Invasão Corintiana, minha família, aos atletas. Nosso time foi bastante solidário, ganhamos novamente. E é isso aí, vai Corinthians! Obrigado à minha esposa, que ela vai ver esse vídeo. Ele, meu filho, meus filhos deram esse presente para mim, Dia dos Pais. E o ano que vem estaremos aí. Vai, Corinthians! É uma honra imensa estar aqui com vocês hoje. Vim de longe, catarinense. É algo sensacional que todo torcedor deveria ter essa oportunidade. Fritada no técnico e professor de MEI, e se pro próximo ano, talvez o Carille, pra gente poder arrebentar aí. Esse ano foi mais uma vez do caralho, que nem foi no passado. Eu vim de longe, vim do interior de Minas Gerais, movido por essa paixão corintiana. Falar aqui, a gente tem dois campeonatos mundiais. E pisar nesse gramado é algo que eu vou guardar na minha memória para sempre. Meu pai era corintiano, eu sou corintiano, meu filho é corintiano, e jogar junto com meu filho dentro da arena é uma coisa indescritível. E vai Corinthians! Eu sei que ano passado o Tito marcou bobeira, não me chamou. O evento aí que foi maravilhoso. Pena que hoje não deu pra gente ganhar aí, mas fica boa aqui. É um sonho de criança que todo mundo tem, de ser jogador de futebol. Hoje eu posso dizer que o dia de hoje foi como se fosse a realização de um sonho. Vai, Corinthians!